Pode uma casa guardar seus segredos quando os pratos brilham como pequenas luas e o hino mal saiu da garganta? Pode a graça da Páscoa cobrir a conta de 100 invernos que nunca pertenceram àqueles que os suportaram? Pode o silêncio esconder um pacto mais antigo que a lei, o pacto que a paciência faz com a memória quando nenhuma testemunha ousa escrever? As costelas do casarão gemiam como um animal que esquecera o próprio nome. O rio lá fora vestia sua pele de domingo, parado como linho passado a ferro. Velas meneavam a cabeça. Chaves cochilavam no aro como dentes adormecidos. E algures, entre o sopro da despensa e a dobradiça da varanda, uma promessa que fora dobrada num bolso por anos, começou a se desdobrar, devagar, como uma carta que sabe que será lida pelo fogo. Pare aqui, à beira do umbral, onde a madeira aprende a escutar. Esta história caminha de leve, mas não treme. Tikufi, se você quer acompanhar histórias reais que desafiam o tempo e revelam verdades ocultas, inscreva-se no canal agora e ative as notificações para não perder nenhuma de nossas investigações. Seguimos com reverência, não celebração, porque a memória merece mão firme. Se você está pronto para ouvir o que as paredes finalmente disseram quando alguém lhes ensinou uma nova língua, chegue mais perto. Amanhã chegava ao Sola Black Hall como se tivesse sido contratada. Batia ponto na mesma hora, trazia a mesma bandeja de sons, o lamento do galo, a reza da alavanca da bomba, a música fina de colheres batendo nas laterais de canecas de Flandres e percorria os corredores de luz com passos disciplinados. A casa, um esqueleto de ossos creme envolto em tinta branca, despertava com uma tosse de pó das cortinas e o bocejo de beiços duros das gelosias. Sabia suas falas, sabia o clima do comando. Os campos além eram um mar de obediência, fileiras penteadas retas, cada haste uma costela no longo peito da terra. Quando o vento passava o pente por essas costelas, o campo exalava um salmo grave e herboso que os homens do livro-caixa fingiam não ouvir. Lá estava o grande carvalho, os nós cerrados no céu, a sombra distribuída como um estipêndio sovina. Lá estavam as dependências, a casa de defumação, cheirando a história salgada, a cozinha suando até no inverno, a cocheira com o silêncio de freio. O trabalho começava no escuro, porque a escuridão era a mais barata. Botas achavam seus caminhos sem olhos. Mãos também, mãos que lembravam o peso da enxada, a temperatura do ferro, a mordida da corda. A primeira bebida do dia era sempre o fôlego, a segunda vinha quando a bomba prendia seu nome de novo. A memória morava nas ferramentas. Machados guardavam o inverno nas mandíbulas. Vassouras lembravam as figuras desenhadas nas costas. Agulhas, presas entre duas luzes, lar e aurora, aprendiam a gramática do remendo, que é a gramática da resistência. O domingo se carregava como um juiz visitante. Até os cães andavam com comedimento, como se batizados. O sino de São Gabriel, a 2 milhas, marcava a distância entre o céu e este lugar com uma única sílaba de ferro. A Páscoa era uma sílaba mais clara, do tipo que veste feridas de renda. O solar brilhava por ela. Janelas polidas, candelabros afinados, a mesa comprida blindada de linho, a prata em posição de sentido como um exército polido. O cristal tossia seus arco-íris miúdos. Em algum lugar, um hino punha o casaco sobre um hematoma. Na cozinha, o calor falava uma língua antiga e apinhada. A gordura lembrava cada banquete, cada tristeza salgada e empilhada como páginas. Os fornos guardavam a liturgia do labor, abrindo e fechando como lábios que não confessam. As mulheres se moviam como o ponteiro dos minutos, deliberadas, precisas, inevitáveis. Um ombro empurrava a porta, uma frigideira virava, uma concha sussurrava no caldo. À mesa do canto, um monte de farinha subia como um morro sem pressa, enquanto dedos mediam a paciência contra a fome e a transformavam em pão. O avental da cozinheira usava uma constelação de acidentes, cada estrela uma revelação da órbita do dia. Na varanda, o senhor batia a bengala para contar nuvens, o gesto de um homem que acha que o céu é empregado, ele era um livro-caixa em botas, uma soma de privilégios, uma subtração de misericórdia, escritura no lábio, aritmética no punho, chamava os seus pelo nome cristão
e os escravizados pelas funções, como se uma alma pudesse ser arquivada sob uma tarefa. A senhora, vendo a Páscoa como um espelho onde a casa precisa gostar do próprio rosto, arrumava flores em buquês obedientes e se perdoava pelo cheiro. Crianças corriam como vírgulas irrependidas nas bordas de parágrafos que ainda não sabiam ler. Aprendiam, como todas as crianças, a forma do mundo tocando-o, o metal fresco do corrimão, o veludo áspero da orelha do cão, a surpreendente bondade de uma ameixa quando se abre. Aprendiam os nomes que os pais tinham para as coisas e os nomes que a casa sussurrava à noite. No berçário, a cadeira de balanço marcava o tear do tempo com um pé que já se havia perdoado. Silêncio não era ausência de ruído, silêncio era gestão. Vivia no espaço entre ordens e obediência, dormia no bolso da voz de um capataz e acordava nos olhos de quem sabia que fala podia ser usada contra você como prego. As senzalas carregavam a mobília pesada desse silêncio. Até o riso precisava ser arranjado para que não fosse ouvido, levantando nada. Até a dor aprendeu a se dobrar pequena para ser carregada na bochecha como moeda secreta. A semana de Páscoa amadurecia devagar, a doçura cuidadosa e pública, tigelas de tinta e vestidos de domingo, a insistência do sino, o orgulho abafado de sapatos lustrados com a mesma reverência usada para lápides. A cozinha preparava o jantar de Páscoa com uma reverência que parecia luto. O cardápio tinha o peso de cerimônia, carnes laqueadas em memória, legumes confessando sob vapor, tortas cujas bordas eram franzidas como sorrisos guardados. Cada prato tomava seu lugar como se a mesa fosse tribunal e o veredicto, a fome. A noite pousou a mão no ombro da casa e disse: "Chiu." O rio concordou. O sol pôs suas moedas nos bolsos das árvores. Lampiões acordaram, seus sóis pequenos domesticados e ensinados a obedecer. Em algum lugar, um cuitelão praticava a única palavra que sabia, que soava para alguns como oração e para outros como registro mantido fora do livro. O solar se inclinou para seu ritual. As cadeiras anteciparam seus fardos. O relógio se espreguiçou, pronto para segurar um minuto comprido. E sob as tábuas, sob as receitas e os salmos, algo contava outro calendário, um que esperara anos para alcançar esta data. Meu nome não é o que está nas bocas deles. O que está nas bocas deles é ferramenta. O que é meu é um quarto sem porta, um riacho fresco, um cheiro de cedro. É a mão de uma mãe deitando uma febre de volta à cama. Mas respondo ao que o dia exige. Aprendi a ser dois, o que contratam e o que a noite conhece. As cicatrizes nas minhas costas são uma biblioteca organizada por tempo. Algumas alvas e calmas como pedras velhas de rio. Algumas ficam vermelhas quando chove, como se a memória fosse solúvel em água. Cada uma conta uma estação. Cada uma tem um índice de vozelage, ordens de lâmina de pá do capataz, a crueldade cuidadosa do senhor, as recusas cortadas dos vizinhos inveres. Quando me encosto à parede à noite, sinto o veio nomeá-las para mim, uma ladainha de madeira que não mente. O livro-caixa deles é limpo, colunas como soldados, somas que nunca coram. O que eu guardo fica sob a língua, as entradas não são números, são horas, são mãos, são os nomes das coisas pequenas tiradas com riso, das grandes tiradas com lei. Tem o dia em que a trança da minha irmã foi cortada e acenada como bandeira. Tem o meio-dia em que a reza do meu pai foi interrompida e colhida por esporte. Tem o inverno em que a tosse da minha esposa virou sentença porque um cobertor foi contado como furto. Cada entrada é datada por como a luz parecia quando o luto sentou. Sou eu quem põe a mesa para eles. Passo o ferro no linho até ele esquecer os vincos. Faço a prata lembrar o próprio rosto. Conto não só garfos, mas os espaços entre eles, porque espaços são onde eu vivo. Quando coloco uma colher, ouço como soará contra a porcelana quando uma mentira for dita. Quando encaixo uma chave numa fechadura, sinta o quanto ela aprecia seu propósito, como boca aprecia segredo. Dobro guardanapos na forma da gentileza e finjo não ver os dentes dentro.
O silêncio é meu melhor casaco. Mantenho-o escovado. Visto-o todo dia, porque nunca sai de moda e cabe em qualquer sala. Homens consultam a si mesmos no meu silêncio e acham que ouvem concordância. Mulheres põem seus fardos no meu silêncio e acham que concordei em carregá-los. Mas meu silêncio não é vazio. É um livro-caixa com papel em branco por cima e escrita por baixo. É um campo que parece vazio até o vento passar e você vê o que foi plantado. Aprendi paciência com a água. O rio não discute com pedra. Recolhe a grão e a leva junto. Aprendi memória com a linha. Uma costura segura uma camisa por 100 lavagens se você respeitar sua atração. Aprendi profecia com tábuas rangentes. Uma casa fala antes dos pés. Noites na cozinha, à porta do forno mostrando meu próprio rosto num jorro de calor. Aprendi a ler a língua da fumaça. Suas vírgulas, seus vogais teimosos. Seu jeito de tornar até um cômodo honesto vago de dúvida. Às vezes escrevo no livro sem tinta. Inventário não só o dano, mas o método. O modo como a bengala do senhor nunca atinge o mesmo lugar 2 vezes, como a caridade da senhora chega com fatura, como os sermões de domingo passam a salva sobre nossas cabeças e chamam isso de bênção. Anota o preço de cada hematoma, não em dólares, mas em horas roubadas do sono, em cantos deixados sem cantar, no modo como uma criança aprende a contornar uma cadeira, porque pode haver um homem nela. Tive um irmão que ria como galho em tempestade, alto e pronto a partir. O riso dele o chamou a atenção e ser visto mandou rir abaixo. O livro tem uma entrada para isso, não o nome dele. Nomes somem, o som do riso. Eu escrevo esse som toda a primavera quando os sapos voltam, porque preciso manter vivo algo que o rio não guardou. Tenho uma filha cujo cabelo cheira a pomar até no inverno. O livro guarda o dia em que pesaram aquele cabelo com os olhos e acharam-no pesado. Guarda a tarde em que ela viu um prato de coisas açucaradas que nunca provaria e me olhou como se eu tivesse falhado em inventar misericórdia. Não pense que o livro é só tristeza. Guarda também a paciência, que é um tipo de riqueza. Guarda os momentos que roubamos do dano, o copo de água fresca entregue no instante exato, o ponto que salvou um dedo, o olhar que avisou um amigo a respirar menor por 1 minuto. Guarda o riso que sobreviveu dentro de uma mão, baixo e quase ilegal, daquele que aquece sem luz. E guarda uma página, no fim, para o que vence. Essa página é pesada como ferro e quieta como pão crescendo. Na manhã de Páscoa, levei o linho como uma nuvem que aceitara descer. Toquei cada prato como se investindo-o da memória daqueles que recusara. Ouvi as cadeiras como se escuta velhos na encruzilhada. E não disse nada, porque aqui a fala é coisa emprestada que precisa ser paga com juros. Mas me movi de um jeito que disse ao livro: estou ouvindo a hora em que tinta não será necessária. A casa tinha seus humores. Emburrava na chuva, gabava-se no frio quando o lar fazia os ossos brilharem, flertava com a primavera, deixando entrar luz como boato. Nesta Páscoa, envaidecia-se. O assoalho vestira polimento como armadura. A escadaria sorria com todos os dentes. O lustre ensaiava sua constelaçãozinha. Mas sob o brilho, uma corrente de ar vagava como uma pergunta extraviada. Minhas mãos assentiram quando passei, do mesmo modo como se sente o humor de um cômodo que tomou uma decisão. O livro virou sua página silenciosa. Eu? Não. A página virou a mim. Ninguém repara na cerimônia de um criado porque acham que cerimônia pertence ao visível, mas o ritual prospera no que não é notado. Pôr uma mesa é desenhar um mapa. Pô-la todo dia é aprender onde o país é macio e onde as fronteiras não seguram. Comecei com objetos que não negam seu propósito: correntes, facas, agulhas, fogo, linha. Cada um tem uma verdade que não consegue deixar de falar. A corrente na casa de defumação, de elos retangulares e cor de fígado de anos de ar salgado, é uma sentença sem pontuação. Ela prende, não indaga. Seu único verbo é manter. Aprendi a desouvir esse verbo. Aprendi a fazer a corrente pensar em si. Toca o frio, e ela admite o inverno. Levanta a folga, e ela lembra o peso. Nada lhe pede por uma estação, e ela cresce curiosa. Isto não é instrução, é tradução.
como o ferro considera a paciência. A faca é a serva da clareza. Na cozinha ela separa cebola de cebola, carne de gordura, veneno de remédio. Respeito facas, como respeito homens verazes, com cuidado e olhos abertos. Afilei gumes, sim, mas não para teatro, para a fé de que um corte limpo inicia o longo trabalho de curar. A lâmina cavalga a pedra de amolar, como peregrino numa estrada em que confia. O aço canta um hino de uma palavra, basta. Ensinei minhas mãos a ouvir esse hino e então a esquecê-lo, para poder usar o silêncio depois. Agulhas são sombras de ossos. Conhecem o atalho no pano. A linha que carregam, obediente e longânime, é um rio ensinado a ser ponte. Remendei coisas que não eram minhas, pensando na única costura nesta casa, que o dono da casa não sabia que existia, a costura entre o que ele acreditava ser o mundo e o que o mundo estava disposto, afinal, a se tornar. Pratiquei em punhos e barras, como um homem pratica a oração, mais do que o necessário, porque o caráter mora na repetição. Fogo é um alfabeto. No lar soletra conforto, na lamparina soletra cautela, no campo soletra fome transformada em labor. Uma brasa é um ponto final que se recusa a encerrar a sentença. No inverno coxamos letras das brasas até que virassem palavras de novo, quentes e legíveis. Aprendi a gramática da chama sem escrevê-la. Há coisas que a língua não deve inventar, mas o olho lembra, a pele lembra. A casa lembra, sobretudo, especialmente em seus lugares secos, onde a história estilhaça, se você ouvir duro demais. A linha senta quieta na borda de tudo isso. Fala de reparo, que não é perdão, e de continuidade, que não é consentimento. Carreguei linha no bolso como herança modesta. Preferi as cores escuras. Linha clara se ressente da sujeira. Linha escura entende trabalho. Cada carretel girava lento como o planeta quando eu tocava. Pensei, planetas não se apressam. Chegam. O ritual mantinha seu calendário em gestos ordinários. Polir a prata virou estudo de espelhos. Inclinei travessas e vi salas dentro de salas, chamas dobradas, rostos fantasmas. Aprendi como um reflexo trai o original por uma fração de fôlego. Aprendi que o gêmeo da vela na prata se curva onde o real é reto. Aprendi como as estrelinhas do lustre parecem doentes no metal e sagradas no ar. Se uma casa tivesse alma, pensei, ficaria presa em algum lugar entre brilho e fulgor. Chaves me ensinaram sobre sono. Seus dentes são promessas, seus aros são colares, pendem de ganchos como santos resignados a nichos. Pesava-as na palma e sentia não poder, mas hábito. O senhor confiava nelas. A senhora temia mais perdê-las do que perder uma pessoa. Aprendi o som que cada chave faz quando entra na sua doutrina. Aprendi o pequeno tremor de um ferrolho que sabe que não pode dizer não para sempre ao que o mundo já disse. O plano não chegou como trovão. Chegou como o fiapo mínimo desprezado em toda parte. Estava no modo como o salão oeste respirava ao crepúsculo. Estava no hábito do mordomo de se afastar dos decantadores exatamente quando o sino chamava seu nome. Estava na preferência da senhora por lampluz pesada de fragrância e leve de óleo. Estava na escada, o terceiro degrau de baixo, que reclamava mais do que devia, como se ensaiasse um testemunho que ninguém queria. Estava no fato de que Páscoa significava mais velas que juízo. Andei a casa em horas em que passos são perdoados. Carreguei bandejas, toalhas, lençóis, motivos. Mede a distância que uma voz pode viajar quando se veste de dever. Decorei o comportamento das cortinas perto de chama, um tremor que finge admiração. Observei como os homens gesticulavam com as facas no jantar, apontando o futuro para quem não estava na sala. Contei, também. Contar é oração quando nenhuma igreja aceita você. Quantas trancas! Quantos fôlegos entre sino e porta! Quantos batimentos do coração da cozinha ao salão, se um homem já estiver morrendo de algo que ninguém sabe nomear. Digo simples. Há um mal nas instruções. São tentação para o Deus pequeno em nós que quer ser louvado por métodos. Não farei escada para dano. Direi apenas que me preparei como o campo se prepara para o tempo, recebendo, guardando.
acreditando que uma semente pode vencer uma pedra no argumento. Arranjei o que o dia ofereceu numa sentença que a noite estivesse disposta a ler. Na manhã de Páscoa, atravessei as horas como agulha no pano, vista, invisível, vista de novo. Toquei cada cômodo até que me esquecesse. Passei pela despensa onde vidros sentavam como estações detidas, pêssegos de verão âmbar em demora, tomates de julho, feitos futuro que outro gozaria. Respirei a oração do fermento, que é a esperança que incha sem mandado. Posei a mão na mesa de jantar, um navio prestes a zarpar sob bandeiras que só ele respeitava. E prometi o livro, estamos perto da costa. Quando o sino tocou para a primeira ceia, a casa ficou na ponta dos pés. A senhora andou como um veredicto embrulhado em seda. A bengala do senhor o anunciou antes da boca. As crianças chegaram esfregadas até o osso, as auréolas trançadas por mães que queriam que o senhor reparasse no capricho. Cheiro sobre cheiro, até o cômodo ameaçar afogar em boas intenções. Velas foram acesas, e pequenos sóis foram grampeados ao tempo. O plano tinha uma exigência, que eu permanecesse eu mesmo, que meu rosto mantivesse o hábito, que minhas mãos não traíssem a educação, que eu confiasse que os anos que guardei não iriam entornar. Um homem é um pote. Alguns foram feitos para quebrar, alguns para verter, alguns para guardar o escuro até que alguém precise dele para a luz. Move-me então, como todos os criados se movem em casas que se acham imortais. Quieto como a aritmética de um cemitério. Eu conheci as dobradiças que lembram invernos. Conheci os lugares onde o assoalho guarda segredos como crianças guardam bolinhas, punhos fechados e prontos para mentir. Sabia quais janelas aceitam neblina como desculpa e quais afiam em acusação. Sabia como a porta entre cozinha e sala de jantar se comporta quando pedida a escolher entre calor e exibição. Sobretudo, sabia o ritmo do fôlego à mesa quando se diz graça e ninguém a significa. Aquela era a hora que o livro vinha educando. Aquela era a hora em que a paciência terminou seus estudos. A casa tinha me ensinado tudo o que sabia. Agora a casa aprenderia. O hino acabou, e o amém caiu como moeda num poço que recusou eco. Facas retomaram seus sermõezinhos. Vidro discutiu de leve com vidro. O riso tomou a cabeceira e começou a fatiar o dia em porções que não merecia. O senhor ergueu a bengala para reger a sala, e então, esquecendo que não tinha orquestra, encostou-a na borda da mesa para que escutasse. Entrei carregando uma bandeja como se carrega um veredicto, equilibrada, inevitável, sem orgulho. Ninguém considera a geometria de uma bandeja. É um altar móvel, é uma lua que se pode mandar, é um lugar onde o calor se ajoelha. As velas se inclinaram à minha passagem. As sombras ensaiaram um pânico que ainda não tinham merecido. A porta me respirou para dentro da sala e fechou atrás de mim como um segredo que não confia no guardião. Há um momento em toda a casa em que todas as paredes escutam o mesmo som. Nesta noite foi a tosse seca de uma viga dirigindo-se às suas iguais. A tosse repetiu, mais gentil que aviso, mais insistente que tique. Viajou pela espinha da escada e assentou sob a prata. A senhora ergueu os olhos, um pássaro que acaba de lembrar que céu também pode ser boca, e decidiu que a boa educação não permitiria preocupação. O senhor não ouviu. Homens como ele são treinados a ignorar os primeiros embaixadores da consequência. Pausei a bandeja, o cômodo inspirou. Foi então que a casa abriu a garganta e falou numa língua que fora forçada, por décadas, a não aprender. O lustre piscou como se alguém lhe tivesse lido uma história que não podia suportar. As velas descobriram quão depressa a misericórdia queima. Algures atrás da parede, um silêncio criou dentes. O que aconteceu depois não é para ser contado como receita. É para ser contado como salmo, lento, contralto, cada linha um degrau numa escada que alguém ainda não está pronto para subir. A luz virou coisa com pernas, caminhou ao longo dos frisos como se testasse o caso que mais tarde apresentaria. Cortinas, sempre ansiosas por dança, ofereceram-se ao movimento e descobriram que haviam escolhido um parceiro que não para. O ar mudou de ideia. Não queria mais servir. As vozes subiram, ainda não de medo, de etiqueta. Abra uma janela, traga-o. As palavras se quebraram em vogais, e as vogais em som, e o som em fôlego,
que é a primeira moeda que um corpo gasta quando suplica por sobrevivência. As crianças viram o cômodo ganhar um segundo céu, um que se contorcia. A senhora segurou o guardanapo ao rosto como mulher, em pintura segurador. O senhor ergueu-se, lento como um monumento que sabe que está prestes a ser movido. Eu não me apressei. Pressa é espetáculo. Fiquei onde o piso conhecia meu peso e a porta conhecia minhas costas. Vi a viga negociar consigo e perder. Vi a mesa aprender que sempre fora jangada. Vi a prata correr ao encontro do próprio reflexo e falhar a chegada. A casa fez um som que eu nunca ouvira de qualquer animal, algo entre bênção e quebra. Era o barulho que um livro-caixa faz quando alguém escreve nele com um fósforo. O calor virou porta-voz. Disse tudo que era indizível neste condado desde que aprendeu a pronunciar algodão. Falou pelos antepassados e pelos que virão perguntar por que seus nomes estão soletrados em cinza. Falou pelas mulheres cujas gargantas foram treinadas a engolir as próprias frases. Falou pelos homens cujas mãos, catalogadas por cicatrizes, haviam ganhado um sábado que nunca se materializou. Falou pelas crianças cujos jogos foram inventário. E falou, também, pela casa, que fora contratada para manter de pé a história errada. O senhor tentou a voz de comando e descobriu que saíra de estação. Ordens derreteram na boca como açúcar perto do fogão. Procurou a bengala, aquele sinal de pontuação com que encerrava as frases dos outros, e a achou inútil contra um parágrafo de chama. Chamou meu nome, o que não é meu, e eu não respondi. O silêncio dera entrada no pedido de emancipação e recebera decreto provisório. O vidro quebrou como couro a quem mandaram parar de cantar e se recusou. O grande retrato da família, faces em óleo confiantes como aritmética, entortou até o sorriso do pai parecer cicatriz e as mãos aneladas da mãe. Algemas. As crianças da pintura aprenderam num instante o quão rápido uma auréola pode ser laço se você vira o quadro do avesso. A voz do piano ferveu dentro de si. Teclas estalaram como dentes em sonho de carcereiro. Vi então o que ninguém jamais viu. As tábuas queriam correr. Forçavam contra os pregos, cada prancha lembrando a floresta que fora obrigada a esquecer. Os pregos mantiveram seus sermões, mas suaram. O corrimão sussurrou desculpas a toda palma que conduzira ao poder. O relógio tentou engolir os próprios minutos e engasgou. E por baixo de tudo, um silêncio. O silêncio que vive no tutano de um povo que esperou tempo demais para o mundo escolher um novo tempo verbal. Pretérito mais que perfeito já não servia. Presente contínuo queria seu quinhão. Futuro condicional pairava como um umbral. Se, dizia. Se. O primeiro grito não pertenceu à pessoa. Pertenceu à tinta. O segundo, à renda. O terceiro a um hino que entendeu ter sido usado como andaime de mentira e quis descer. Depois disso, vozes. Homens com seus nomes em papéis. Mulheres com seus nomes em anéis. Crianças cujos nomes ainda eram invenções. Convergiram para o único comando que todos os corpos afinal obedecem: sair. Eu não bloqueei a porta. Eu não a segurei aberta. Fiquei de lado como memória e deixei a casa ensinar-lhes a última lição. Que objetos lembram seus donos, mas também lembram seus fazedores, e o fazedor de uma casa não é o homem com a escritura. São as mãos que ensinaram madeira a ser teto, pedra a ser pedra angular, linha a ser toalha. E essas mãos, nesta hora, elegeram um novo governador. A chama tomou a escada numa única sentença, pronunciou cada degrau pelo nome e então o aliviou do dever. O lustre derramou suas estrelas e virou, por um minuto atônito, um campo. A mesa, fiel ao destino de navio, derivou num mar que não se abria para ninguém. O senhor tropeçou e achou-se igual ao cão, isto é, mortal e com medo. A senhora beijou uma Bíblia que não lera e sentiu fumaça nos salmos. Recuo por um corredor que mapeei com os ossos há muito. O corredor abriu na noite onde o ar ainda não aprendera um novo alfabeto. O céu me respirou como cana. No gramado, vizinhos começaram a juntar-se como boatos, os rostos iluminados por aquele tipo de assombro que tanto parece a respeito que se pode confundi-lo com parentesco. Falaram suas meias misericórdias em meias palavras. Tragédia. Providência. Acidente. A casa, atrás de mim,
Disse a única palavra que podia responder: basta. O silêncio enfim desabotoou o casaco e deixou sair seu corpo verdadeiro, não vazio, decisão, sem vivas, sem escárnio, só o bramido de algo há muito enjaulado, descobrindo as pernas. A manhã se deslembrou. Veio cedo demais e clara demais, como lutos costumam vir. O solar ficou no campo como dente ruim, enfim arrancado dolorido, vazio e estranhamente honesto. Fumaça deitava abaixo, um animal cansado. Cinza descia pela estrada com a paciência de neve que esqueceu de ser fria. Pássaros tentaram suas escalas e acharam a tonalidade imprópria. Os vizinhos reuniram um comitê de boato, vestiram-no de bons casacos e o chamaram de preocupação. À beira da ruína, um diácono ergueu o chapéu a Deus e manteve os olhos no chão, como se o céu fosse mais indulgente que fuligem. Palavras se arrumaram em pares confortáveis. Acidente infeliz, prova divina, sabotagem perversa. Ninguém tinha prova. Todos tinham certeza. Falaram da bravura da senhora e das perdas do senhor como homens falam de tempo, como se não tivesse sido lavrado por mãos humanas. Jornais chegaram famintos. Suas bocas eram grandes retângulos que exigiam ser alimentados com certeza. Escreveram na voz da distância. Conflagração no Black Hall. Tragédia no jantar de Páscoa. Esforços heróicos da família e amigos. Soletraram corretamente o nome do Senhor e os escravizados no plural, anônimos como neblina. Um jornal entrevistou um retrato salvo do berçário e citou seu sorriso rachado. Nenhum entrevistou o piso que quisera correr. Nas senzalas, o silêncio aprendeu a andar entre nós como parente de volta de guerra que não podíamos nomear. Falamos nos ternares da língua, pão, água, inverno, criança. Mantivemos os olhos treinados nas praticidades para que ninguém visse a catedral que de repente se abrira no peito. Uma mulher costurou com uma velocidade que nenhuma costureira deve tentar, como se pontos pudessem segurar perguntas. Um homem talhou uma colher para impedir as mãos de inventarem testemunho. Crianças ensaiaram inocência a um grau que fez os mais velhos desviarem o olhar. À noite, o rio não mudou de ideia, levava a mesma lua, o mesmo frio, as mesmas estrelas relutantes, mas soava diferente para quem tinha ouvidos recém-batizados pelo rugido de uma casa se desfazendo. O rio dizia: eu te disse que a paciência era um tipo de lâmina. Dizia: o que você enterra nem sempre está morto. Dizia: há toras que lembram mais a floresta do que o fogo. Ouvimos sem acenar. Acenar é confissão em certos condados. O senhor mudou-se para a fazenda de um primo onde o luto podia ser ensaiado como palco. Chegou com o inventário de perdas medido em móveis e porcelanas, uma tristeza que cabia na carruagem. Escreveu cartas a homens que soletram simpatia como crédito. Ficou à janela mais distante e olhou para o lugar onde algo parou de se comportar como propriedade e começou a se comportar como tempo. E chamou isso de imperdoável. É assim que livros caixa falam quando lhes pedem contas de páginas que não autorizaram. A senhora recolheu-se à cama com salmos revistados por conforto. Murmurou na região do perdão sem chegar lá, porque perdão é cidade com pedágio. Segurou a Bíblia como se pudesse instruir o dia a voltar à forma antiga. Mas dias, uma vez destreinados, inventam o próprio passo. Os filhos desenharam casas com portas demais ou nenhuma. Perguntaram onde fora parar a escada. Ela disse que o alto ainda estava disponível, só não aqui. Entre nós, nomes que não usávamos havia anos foram desembrulhados como pano guardado. Dissemos os vendidos, e os cujas covas foram apressadas, e os que nos ensinaram a escutar mais duro que a lição. Falamos em metades e quartos, porque verdade inteira é banquete que mata antes de curar. Mantivemos a linguagem acesa por pavios, não fogueiras, e deixamos os mais velhos jogarem a água em qualquer faísca ansiosa por espetáculo. Lendas ainda não nasciam. Estavam sendo levadas, às vezes chutavam. Um pregador itinerante veio, atraído pela cinza como mariposas pelo boato da chama. Quis nos juntar num sermão sobre aflição e recompensa. Permitimos-lhe o palco, porque homem que ama a própria voz acabará dizendo algo útil só para ouvir dito. Falou de Jó, até Jó parecer cansado. Falou do Egito, até o Egito parecer moderno. Falou de libertação e afeiçoar como horário. Quando partiu,
O ar pareceu mais leve, como costuma quando a certeza de um homem se afasta. O xerife contou passos e descobriu assombrosamente que os nossos somavam nada que pudesse usar. Fez perguntas como redes, esperando puxar da água um peixe que quisesse ser fisgado. Demos-lhe juncos, demos-lhe lambaris, demos-lhe maré. Dobrou o chapéu e o desdobrou. Sabia o que os jornais queriam que dissesse. Sabia o que o senhor queria que dissesse. Sabia o que a casa dissera numa língua que ele não podia levar ao tribunal. Segui com meus deveres no mundo reanjado, fingindo não estar. O trabalho continuou porque a fome não é filósofa. Remendei o que se podia, uma camisa que assistiu um fogo, uma cadeira cuja vara prendera a mortalidade, um arreio que confundira senhorio com eternidade. A linha correu obediente e o olho da agulha um vão estreito por onde o arrependimento talvez passasse se tivesse a humildade certa. Algumas noites sonhei com o lustre caindo em confissão lenta, cada cristal uma sílaba soletrando os nomes dos que se foram. Algumas sonhei com a escada desenrolando-se como fita de volta às árvores. Muitas não sonhei nada, que a misericórdia que homens raramente reconhecem. Ao acordar, minhas mãos lembravam de ficar quietas. Isso também é espécie de oração. Boatos aprenderam a andar eretos. Calçaram botas e chamaram-se história. Um disse que o fogão se rebelou. Outro, que o senhor, bêbado de quaresma, cortejou a própria ruína. Outro, dito na voz cuidadosa dos que gostam do medo arrumado, sugeriu mão estrangeira. Um estranho na estrada, um fósforo esquecido, um vento com opiniões. Nenhum boato disse que a paciência ficara, sem lugares para se esconder e escolhera, enfim, falar com um elemento que não se curva. Escrevi no livro com nada, apenas fôlego. Registrei um balanço que não aparece no papel, pus traços sob certos nomes e ergui outros a uma margem onde o olho raramente vai, mas o coração sempre lê. Somei silêncio e achei que rendia número grande demais para a matemática deles. Então fechei o livro que ninguém sabe que carrego e o devolvi ao lugar onde mora, atrás das costelas, sob o nome cheirando a riacho, no quarto sem porta. Anos depois, quando a primavera reaprende a coreografia do degelo, as pessoas apontam o campo e contam o que sabem. Não concordam. Concordância é luxo. Mas o contar é unânime. Algo foi dito naquela noite. Dizem. E não foi por um homem. Crianças, agora moldadas nas formas por que suas mães rezaram e seus pais duvidaram, andam pela alameda e sentem um momento de fresco na pele, onde não há sombra. Chamam de fantasma de parede. Param e ouvem, e escutam, por instantes, a gramática da madeira, seu subjuntivo saudoso, seu indicativo fim. O rio guarda conselho, mas às vezes trança espuma numa corda e a põe na margem como memória que alguém esqueceu de levar. As casas dos vizinhos aprendem maneiras, abaixam a voz depois do pôr do sol. Param de se gabar em tempestades. Poucas, vendo quão facilmente um livro-caixa herda um fósforo, aliviam as mãos das gargantas das coisas. Não muitas. O bastante para o ar tomar uma nota nova no acorde. Na igreja, a Páscoa ainda é brilhante como metal, mas um pequeno grupo de santos nos vitrais parece menos contente, como se lembrado de que ressurreição sem arrependimento é teatro. Entre nós, a lenda escolhe seus ossos. Não toma os nomes que o jornal prefere. Toma os nomes que sussurramos quando tentamos nos localizar no escuro. Toma o som de colheres ao amanhecer, o cheiro de camisas a vapor de fôlego, o peso de chaves no bolso, que não era dono delas. Toma o cabelo de uma filha e faz dele uma passagem de rio. Toma o riso de um irmão e o ensina a ser farol. Toma um livro-caixa e o deixa deliberadamente inacabado. Como uma história precisa ficar se quiser continuar contando. Às vezes, em noites de Páscoa, levanta-se um vento sem motivo e percorre o comprimento do campo como um homem com propósito que não pode confessar. Ele, para onde a escada um dia traduziu entre andares. Inclina-se sobre o lugar onde a mesa ensaiou o poder. Enrola-se no ponto onde a prata, enfim, parou de refletir mentiras. O vento não sacode nem ruge, ele escuta. E quem está perto bastante, com a paciência certa nos ouvidos,
Houve uma página virar num livro que ninguém está segurando. O que foi feito do Senhor depende de quem conta. Alguns dizem que reconstruiu o menor e aprendeu a abençoar o que restou. Alguns dizem que endureceu numa figura que as crianças atravessam a rua para evitar. Alguns dizem que partiu e levou sua aritmética a seixos que ainda não tinham sido contados. A casa, de sua parte, não voltou. A relva se ofereceu. Um espalhar de tijolos persistiu como dentes numa mandíbula que ainda quer discutir. Flores silvestres encenaram seu golpe silencioso. O campo as aceitou sem juramento. Quanto a mim, caminho com ambos os nomes, o meu e o que o dia insiste, agora ajustados como tábuas que concordaram em dividir um prego. Carrego linha, carrego silêncio, carrego o peso pequeno e honesto de uma colher. Passo pelo lugar e sinto o pulso da terra reduzir ao tambor que aprendi naquela noite. Nem vingança, nem vitória, algo mais antigo e sem estandarte. Uma correção que recusa aplauso. Se você ficar ali ao anoitecer, verá o livro-caixa como o céu escreve, linhas de gansos, entradas de estrela, uma margem onde a lua guarda notas. Quase se pode tocar a soma que nunca se resolve, porque resolver seria fechar o livro sobre nomes ainda vivos. A história, como o campo, exige rotatividade. Justiça cresce melhor quando se deixa a terra repousar entre colheitas. Perguntam às vezes se a casa mereceu. Essa é a cadeira em que não sento. Digo apenas que casas aprendem o caráter dos donos como aventais aprendem o caráter das cozinhas. E digo que numa noite de Páscoa de 1855, a linguagem encontrou uma língua que não mente, e disse a verdade numa voz que o condado não pôde interromper. Depois disso, até o vento andou diferente. Escute. O chão mantém um ouvido onde a escada costumava estar. Passam passos agora, alguns de dor, alguns de alegria, e o chão lhes diz, em seu dialeto baixo e paciente: carregue o que for preciso, mas não arraste os mortos atrás de você como arado. Se tiver de manter um livro, guarde espaço para os não contados. E se o silêncio for sua arma, lembre que ele também é seu hino. O campo escurece, sapos ensaiam perdão. O rio guarda a data. Em algum lugar, uma chave, perdida há muito, sonha abrir algo que mereça. Em algum lugar, uma agulha espera, certa de que reparar é trabalho sem fim. E no ar que esfria, cinza invisível como fôlego sobe, gira e é levada para um céu que aprendeu, enfim, a ler. A página não se fecha, a margem não termina. O livro permanece inacabado, como deve ser. Sua última linha escrita, não em tinta, mas no silêncio cuidadoso de passos deixando o lugar sem olhar para trás.